68 anos, o ator José de Abreu, o Nilo, de Avenida Brasil, resolveu, não sei se, digamos, sair do armário. Ele deu uma... Ele foi pro Twitter, não foi nem entrevista pra ninguém, foi um desabafo no Twitter. Foi pro Twitter e resolveu falar que nos anos 60 ele teve uma relação com uma mulher que era bissexual e aí começou o burburinho. E aí ele contou, falou do romance, do envolvimento com essa mulher e também que, na verdade, ele é bissexual e que ele fica com quem ele tem vontade. Isso virou uma coisa. E aí o assunto ficou nos trend topics do Twitter e aí no dia seguinte ele já ficou, José de Abreu não entendeu nada. E aí ele falou só no Brasil mesmo para as pessoas ficarem espantadas a uma outra pessoa dar notícia da orientação sexual, revelar qual que é a sua orientação sexual, enquanto deveria estar preocupado com problemas políticos, porque enfim, o José de Abreu acabou acho que até surpreendendo um pouco, porque ele é uma pessoa muito ativa no Twitter, né? E ele sempre tá no Twitter falando de política, discutindo alguma, bate de frente até por vezes com alguns tucanos, então ele sempre tá ali pra falar disso. E aí do nada ele resolveu falar da vida pessoal, então causou um certo choque. Ele não gostou muito da repercussão. Contou ali, mas também não gostou muito da repercussão. Vamos ver aí se tem mais gente que sai do armário nesse ano.